errei o dia do médico. Ela não falou nada, não chorou, nem a chupetinha eu peguei. Vai ser o primeiro banho que o papai vai dar. Fez cocô? Fez. Falei? Nossa. Foi todo meu trabalho embora. Não quer dizer que você está fazendo ao contrário, já tá errada, né? É muito pessoal, eu acho. Parece que eu tô de férias, mas ao mesmo tempo trabalhando muito. Um brinde, brinde à família, brinde a Jesus, a saúde. Luiz. Nós vamos pro Outlet, porque é o nosso último 24 horas com a minha sogra e minha avó aqui. Eu gostava bastante da Michael Kors, tem alguns modelos que eu ainda acho bem bonito. Olha, esse aqui eu acho bonitinho, 69. Eu não sei, eu sou muito... Eu tenho que gostar muito de uma coisa, quando eu acho uma coisa cara. Eu acho que vale a pena, porque são coisas que vão durar. Mas eu preciso gostar, amar muito. Caos dessa manhã. Gente, quando pais dormem bem, a gente acorda até desnorteado. Essa noite, Lolita dormiu super bem. A gente acordou apenas uma vez pra mamar, né, princesa? Hoje ela tem a consulta do pediatra de 2 semanas. Eu marquei às 11 da manhã. Aí ontem eu até peguei e falei assim, vou colocar um alarmezinho às 10h30. Pra gente, tipo, pegar e sair, assim, né, com o tempo. Menina, a gente acordou com o alarme. A gente teve uma noite boa de sono. A gente foi dormir tarde, né, ontem foi domingo, então a gente foi dormir. Foi pra cama umas 11, só que ela já tava, tipo, meio caminho andado já tinha dormido na sala, tudo. Tipo, ela dormiu bem. Pra quem, tipo, antes acordava mais vezes de 2, 3 horas, sabe? Aí ela acordou... Aí eu já peguei, já saí correndo e tal. Peguei pra dar mamar, dei 10 minutinhos de mamar. Ela fez cocô ainda. É que eu pegou, já trocou ela. Aí a minha sogra e minha avó, vocês querem banana? O que vocês querem comer? Eu só sei que a gente chegou aqui no carro. Ela tá tão coberta que eu fui olhar ela. Falei, oi filha, tá bem? Ela tá com a cobertura assim na cara dela. Falei, gente, coitada. Hoje ela não deu nenhum pio pra sentar na cadeirinha. Olha não. Que graça. Aqui a carinha dela. Ela não falou nada, não chorou, nem a chupetinha eu peguei. Ela tá olhando aqui, ela. Olha que graça, gente. Minha filha é muito bonita. Hoje a gente vai no pediatra de 2 semanas. Voltamos pra casa. Sabe por quê? Porque eu errei o dia do médico. Gente, serviu uma ótima lição pra nós. Por quê? Porque significa que se a gente precisar sair correndo, a gente sai correndo maravilhosamente, porque a Luiz nem chorou pra ir na cadeirinha. E a gente conseguiu chegar lá a tempo. Mas eu cheguei lá. E aí eu falei, ah, Heloise. Aí a mulher falou, quem? Ela, soletra o nome dela pra mim. Aí eu soletrei já assim, né? Falei, moça, pelo amor de Deus. Aí ela pegou e falou, com qual médica? Aí ela, ah, é dia 13, não dia 11. Minha cara assim, né? Pelo menos a gente não perdeu o médico. E a Loli foi maravilhosa, que ela não chorou em nenhum momento. Então, tá tudo bem. Olha que bebê linda. Ela fez cocô. De novo, não. Olha aqui o banhozinho dela. Vai ser o primeiro banho que o papai vai dar. Bora. Ai, que gostoso. Ai, olha esse banhozinho. Passa a mão. Agora o Eto tá prendendo. Solta. Só mole. Só passa assim. Tá bom? Sim. Ó, tá dando banhozinho nela. E ela é tão quietinha, gente. Ela fica tão tranquila. É um banhozinho gostoso. É como ela fica quietinha. Ai, que gostoso. E aí, papai? Tá gostando de dar banho? Ele tá fazendo um curso aqui com elas. Com as vozes. Pode passar. Você chegou lá já? É, fica sempre dando com a mão. Deixa eu pegar o vídeo, tá? Aqui, a quem saiu do banho, primeiro banho com o papai. Que linda, agora vamos trocar? Ai, que preciosa, tão quietinha durante o banho, foi tão paciente com o papai. Você fez cocô? Fez, falei? Nossa, foi todo meu trabalho embora. Esse é o momento. Ela toma banho e faz cocô, né filha? E agora, o que a gente faz? Bom, tomou banho. E aí, dona Loli faz o quê? Número 2. Já é tipo o quarto banho que ela faz isso. Ela fica tão relaxada. E olha pra você ver como mãe conhece, né? Mãe sente. Mãe sente. Porque eu peguei e falei. Depois que ela saiu do banho, eu falei, agora eu vou deixar ela um pouquinho aqui, porque ela vai fazer cocô. Gente, deu 2 segundos ela fez. A gente já limpou. Já tá limpinha. Aqui, ó, cheirosa. Aqui. Hein? Então, calminha. O que você achou do seu primeiro banho, me conta. Eu gostei, fiquei bem relaxado, lavei bastante minhas partes do corpo. O banho dela foi bem legal. Ela é quietinha demais, gente, meu Deus. Ela não chorou nada. Nada, nada, nada.
Só agora, no caso, que ela está resumindo. Ela fica brava na hora de colocar a roupa. Porque ela não quer colocar a roupa. Ela é calorenta igual o pai. Ela é calorenta igual o pai. Ela soa, tadinha. É isso que ela tá falando. Não quero, tadinha. Tadinha, tá pedida, mamãe. Isso é bem legal dar banho. É assim, já falei pra Bia. Você tem que pegar e ser prático, entendeu? Ela tá assim, pega, segura no braço. Com um jeito, lógico, né? Mas tem que ser firme, tem que ser, entendeu? Se impor. Ela trocou. Acabou. Bom dia com... essa surpresa do marido. Esse aqui é o meu. Meu pedido é White Chocolate Mocha, que é de tipo uma, sei lá explicar, tipo um gostinho de chocolate branco. E eu sempre que dá peço um blueberry. Blueberry? O que eu falei? Blueberry. Eu falei blueberry. Delícia. Ai, gente, tô parecendo uma senhorinha. Ai, adorei. Nossa, é muito gostoso esse pãozinho. Minha prima me deu. Bom dia. O Hector levou a Mora pra tosar, tomar um banho, fazer uma tosa. Que tadinha, ela tá precisando. E aí ele aproveitou pra passar no Starbucks. Ele me ligou, ele falou, acho que eu vou passar no Starbucks. Eu, amém, irmão. Vai. Irmão não, né? Amor. Planos pra hoje, não temos muito. Parece que eu tô de férias, mas ao mesmo tempo trabalhando muito. Mãe. E agora, como a gente tá na reta final da nossa família aqui, a gente, como eu disse, a gente tava evitando sair. E acho que agora a gente tá um pouco mais confortável. Já tá ok também, a Luísa já tem 2 semaninhas de vida. Então acho que já tá mais, eu já tô mais tranquila. E acredito que o Hector também, pra tipo, levar ela em alguns lugares que não tenha muitas pessoas. A gente talvez vai sair, levar minha avó e minha sogra, tipo, uma Marshalls da vida, um Target. É, pra dar uma passeadinha, né, última semana, últimos dias delas aqui. Vai ser a primeira saída da Heloísa, então... é muito de mim mesmo essa questão de querer proteger ela nessa fase, né, tão novinha. Mas eu reparei uma grande diferença, tipo, por exemplo, quando eu fui na médica, na pediatra, e perguntei pra ela, tipo, ah, qual que é a sua opinião de ela receber visita em casa, ter contato com outras pessoas? E a médica falou, ah, é bem up to you, é bem, tipo, você que sabe. E aí ela pegou e falou assim... caso você queira ir, tipo, num casamento e levar ela, só coloca uma cobertinha. Eu fiquei tipo, moça, eu queria saber se eu podia receber 1 ou 2 pessoas em casa, não num casamento. Mas, de novo, isso é muito uma escolha nossa, né? Não quer dizer que se você tá fazendo ao contrário, você tá errada, né? É muito pessoal, eu acho. Eu nunca vou julgar uma mamãe, porque eu acho que... o que funciona pra você, funciona pra você. Olha essa pituquinha. Muito linda. Olha ela com a vovó e com a Bisa. Olha essa roupinha. Olhando pra Bisa, hein? Você tá olhando pra Bisa? Olha essa roupinha com esse lacinho, gente. Ai, não aguento. Tomei banho. Tomei banho, lavei o cabelo. Na verdade, eu tô tomando banho todo dia, né? Parece que eu não tomo banho faz anos. Não, gente, a comemoração é que eu lavei meu cabelo. E eu até pensei, ah, vou secar. Aí eu fiquei, tipo, deixar ele secar naturalmente. Aí depois eu passo uma escova. Vou mostrar o look pra vocês. Olha o look. Eu só uso essa calça agora, porque ela é elástica. E eu tô usando a minha pulseira da Pandora, que de Dia das Mulheres o meu amor me deu. Lembra que no último vídeo ele me deu esse pingentinho? Ó minha filha chorando. Pera que eu quero focar aqui. Tá vendo esse coraçãozinho? Tá escrito Heloise. Muito lindo. Enfim, deixa eu acudir minha filha lá, que tá na hora dela mamar. Estamos indo passear. Em um vlog, a gente falou, ah, imagina, quando a gente montou o carrinho. A gente falou, ah, imagina quando ela estiver aqui. Olha ela aqui, gente. Papais orgulhosos. Gente, saiu um solzinho. Tá começando a primavera, tá uma delícia. A gente aproveita, gente. Aqui tá a nossa pequenininha passeando. Gente, olha a tranquilidade desse lugar. A gente não tem um vizinho. Mentira, a gente conhece a mulher que mora nessa casa aqui. E a gente fez amizade com... esse carinha aqui também. Não, não é esse. É mais pra frente, eu acho. O nome dele é Tom. E aí a mulher dele eu não lembro. Mas ele... a gente já passou, tipo, um dia conversando. Eu tava grávida já. Aí ele tava limpando o quintal dele. A gente pegou e começou a conversar. Bem, tipo, filme de sessão da tarde, sabe? Tipo, hello, hello. Nossa, meu cabelo tá... Shalom. Shalom. A gente tá assistindo The Chosen. Que, by the way, eu super recomendo The Chosen, tá? Olha, aí, falei... Saberemos a verdade. Falei, gente. Fofocas. Tá vendo esse New Beetle que acabou de parar ali? Então, esse carro preto aqui atrás de mim, ele para, é uma mulher, e ela para na frente da nossa casa. Onde não é brasileira? Tem não é, não tem cara de ser brasileira. Não? Vou olhar.
Ai, que dia lindo. É, realmente, é cara de gringa. Ela para na frente da nossa casa, não literalmente na nossa garagem, né? Mas na frente da nossa casa, todos os dias, e ela fica no celular, no carro dela. Ela fica ouvindo música, fica no celular e tudo mais. E aí, dá um certo horário, ela vem e para na frente dessa outra casa. E sai do carro. Sai do carro e entra. Eu acho que ela é uma babá. O Hector já acha que ela tem um caso com o marido, que ela espera a mulher ir embora. Olha, a gente tá acabando de falar de Chosen. Não, é uma... Que a gente chama de Jesus e agora a gente tá julgando. Eu falei, imagina se foi isso, eu não falei que verdade, é. Verdade, verdade. Eu falei, imagina. Então, ó, essa aqui é a casa do Tom, por exemplo. Olha a casa linda. Nosso amigo Tom. Ele é vovô. Aí ele falou que os filhos dele moram aqui perto. Eu tô compartilhando a vida do Tom inteiro aqui pra... 100 mil pessoas. Mas enfim, terminando o babado aqui, a gente acha que ela é babá e aí ela chega mais cedo no trabalho, aí ela fica na frente da nossa casa, não sei porquê, celular, e aí depois que ela entra pro trabalho dela. Essa é a nossa teoria, mas ela faz isso todo dia. É, estamos decidindo se a gente vai sair hoje ou amanhã com a minha avó e a minha sogra pra ir tipo num Target da vida, ou se a gente vai receber alguém em casa pra ver a Loli. A gente não sabe, a gente tá na dúvida ainda, mas o mais importante é a gente tá confortável, com toda certeza, né? Não, mais importante ainda, sabe o que é? O quê? É você clicar nesse sininho e se inscrever no canal e dar um like. E deixa o like. Olha, a gente veio do passeio e hoje a gente vai ter uma noite de pizza com os amigos. Então agora vai ser a hora do banho. Mamãe escolheu o look. Olha esse look, gente. Que coisinha linda. Eu peguei aqui dos looks do armário, porque olha... De 0 a 3, newborn, né, que é recém-nascido, já era. Agora a gente tem de 0 a 3 até aqui, então eu tenho que usar todas essas roupas. Então eu tô tentando todos os dias, pegando uma roupinha ali ou aqui. A Maurinha acabou de voltar do pet shop, olha que linda ela com esse corte de cabelo. Olha essa menina linda, que vai pro banho agora. Vai pro banho, Loli. Olha o look. Olha aqui o look pra receber visita. Ah, tá com fome. Tá com fome. Melhor não incomodar. Vamos dar de mamar. E aí, titio? Cara do pai, velho. Cara do pai? Isso. Olha lá. Então, nossos amigos. Amiga da minha cara, velho. Olha lá, é Luiz. Tem muito bebê, filho. Olha a Loli. Tava na barriga da titia. É a Loli. Ele era na minha barriga. Ela tava na barriga da titia. Ele fica falando, a titia tirou barriga. A titia tirou. Gente. As melhores amigas estão se conhecendo, olha. Olha lá, filha da criança. Olha a melhor amiga. A melhor amiga. Ela tá acordando. Imagina vocês verem isso no futuro. Olha, Lívia e Heloise. Vocês desde, ó, desde barriga, né? Desde barriga. Agora são melhores amigas. Ai, meu Deus do céu. A Luiz acabou de acordar com o laço todo torto, coitada. Mãe saturada. Tá parecendo uma gangster. Ah, tu vai dormindo, mamãe. Oh, a casa tá cheia hoje. Todo mundo veio visitar. Vai ser aqui essa boneca que tá aqui. Bonequinha. Meu amor, a gente ganhou esse champanhe. A gente vai estourar o champanhe hoje. A gente guardou pra uma ocasião especial, né? Nossa, eu acho que essa aqui merece, né? Aqui a gente vai comemorar a saúde, né, das nossas meninas, do Theo, das crianças. Que a família da nossa família tá crescendo, né? Isso é verdade. Amém. Nós éramos duas, né, amiga, um dia? Éramos duas. Olha o tamanho agora. Ai, que susto! Você viu? Eu não consegui filmar. Eu voo um pouco na pizza, ainda mais na pizza que é. Pizza. Não, eu como esse lado. Eu também relei, viu? É? O Edgar falou, então vamos aqui agora, vai fazer um pouco de baguncinha. Pum! Sozinho. Não, mas o melhor, eu tenho um vídeo também do Ricardo. Uma vez, quando a menina tava aqui, ele pegou uma também e falou, não. Vamos estourar. Não, seus pais vão aqui, coisa boa. Aí ele prepara as câmeras, não sei o quê. Preparamos, ele fez pum, aí fez assim, pum, sabe? Tipo, nossa, gente. É o champanhe caro, ele sai sozinho. Eu só tirei a tampinha. Nossa. Coitado. Vai, brinde. Aê, aê, Luísa, a nossa criança. Amém. Ó, até que é gostosinho. Hoje decidimos vir passear aqui. Primeiro passeio da Luísa, a família tá aqui, minha sogra e minha avó estão aqui também.
A gente trouxe até carrinho, gente. Loli, ela, já amamentei ela e agora ela tá aqui capotada. A gente vai agora escolher um restaurante pra gente almoçar. Adoro. Ai, olha que linda ela no carrinho dela. Tá dormindo, capotada. Vou deixar ela quietinha aqui pra gente conseguir almoçar. Geralmente ela vai acordar enquanto a mamãe tá começando a comer. Mas tá tudo bem. Um brinde, brinde à família, brinde a Jesus, nossa saúde, Heloíse. Primeira saída dela. Tá aqui a pequena, tá dormindo. Glória a Jesus. A gente veio num restaurante mexicano. É um dos meus preferidos com o Hector, que a gente já veio aqui algumas vezes, né, amor? Já. A gente trouxe elas, mas tadinhas, elas não comem comida apimentada. Todos os restaurantes aqui nos Estados Unidos sempre comem apimentada, mas tudo bem. Vamos para mais um passeio, segundo passeio de Heloíse. A Loli já foi no restaurante e hoje a gente tá indo agora passear. Nós vamos pro Outlet, porque é o nosso último 24 horas com a minha sogra e minha avó aqui, então a gente vai no Outlet. Se tiver muita gente no lugar fechado, eu acho que eu fico com ela no carro, não sei. Ainda tô vendo como eu me sinto confortável. Isso pode ser uma besteira pra você, tudo bem. Mas a verdade é que eu te respeito, me respeite, sem querer eu te... Sem querer eu desci. Esses vão. Ficou super sério o negócio. Agora vamos pegar a Loli, colocar ela no carrinho e vamos passear. Estamos aqui no Outlet, paramos aqui na Tommy. O Hector tá lá fora com a Loli. Aí tô vendo aqui umas coisinhas pra ele. Tem esses shorts aqui. Essas blusinhas estão $25. Aí eu tô vendo algumas pra ele. O Hector, ele não compra. Então eu tenho que pegar e comprar. Aí tô vendo aqui as coisinhas. Pro Early. Tá um dia tão gostoso. Por isso que a gente veio nesse Outlet. Porque esse Outlet, na verdade, no inverno é tão frio. Tão frio. Como é aberto, bate um vento. Você congela, congela. E aí a gente aproveitou que hoje tá uns... Acho que vai fazer 24 graus. Gente, isso é benção. Estamos aqui. Vamos ver o que a gente acha. É bem grandona essa loja, ó. Vovó tá ali, sogrinha ali. Vamos ver o que eu vou achar aqui pro Hector Roberto. Peguei umas coisinhas aqui pro Hector. Com shorts, umas brusinhas. Ele tá precisando de algumas cuecas também. Aqui foi veio de comprar as coisinhas pra ele. Olha, vamos ver as bolsinhas na Coach. Ai, gente. Eu nunca fui muito fã da Coach, sendo bem sincera. Mas eu acho que agora tem umas bolsinhas bonitinhas, sabe? Olha, 170. Ai, olha essa azul, que linda. Olha aquelas, prefiro aquelas. Ah, mas ela também. 250, filha da mãe. Ai, olha. Olha eles falando inglês com ela, sendo que elas falam tudo português. Aqui onde ele fica, com a nossa princesinha. A gente colocou isso aqui mais pra proteger ela. Ela tá dormindo. Provavelmente ela vai acordar já já pra mamar. Mas olha como tá um dia lindo, tá muito gostoso. A gente aproveitou pra dar uma passeadinha. Agora a gente saímos aqui da Coach. Vamos passar ali na Michael Kors e depois a gente vai comer. Olha, estamos aqui na Michael Kors. A gente tá vendo umas coisinhas. Elas estão ali as duas vendo. Estão vendo óculos de sol. Eu gostava bastante da Michael Kors. Tem alguns modelos que eu ainda acho bem bonito. Olha, esse aqui eu acho bonitinho. R$69. Tem uns preços legais aqui no Outlet deles. Mas eu acho que entre a Michael Kors e a Coach, eu prefiro aquelas bolsas que eu mostrei pra vocês. Essa aqui tá bonita, mas hoje eu já não me vejo usando bolsas maiores. Eu acho que eu tô numa vibe mais de ombro, sabe? Que nem eu mostrei as outras. Olha essa pink. Cheguei! R$79 também. Um preço bom por ser da Michael Kors, né? Porque eu acho que no Brasil, essas bolsas, o preço delas é de cair pra trás, né? Não. Olha, eu gostaria aqui de publicamente culpar a minha avó, porque ela achou uma bolsa que eu gostei. E eu tava feliz que eu não tava achando nada. Gente, olha que gracinha. Tá aqui, ó. Ai, que linda! Eu amei essa daqui. Eu vim aqui pra ver se a Loli tava bem. Ela tá dormindo ainda. Vai entrar na loja de novo e chamar elas. A bolsinha que eu mostrei pra vocês, que eu gostei bastante, ela, eu pensei que ela tava $60. Aí eu ia levar, mas ela tava 90. Aí foi um sinal que não é pra levar. Eu não sei, eu sou muito... Eu tenho que gostar muito de uma coisa. Quando eu acho uma coisa cara, eu acho que vale a pena, porque são coisas que vão durar. Mas eu preciso gostar, amar muito. Se eu ainda ficar com ela na cabeça, quem sabe? Olha essa gostosa. Gente, ela tá dormindo o passeio inteiro. É agora ela tá começando a querer acordar. Mas também já faz um tempinho que ela não mamou, então... A gente almoçou e eu esqueci de filmar, mas a gente comeu lanche aqui no Outlet mesmo. E aí eles voltaram na Michael Kors pra ver se eles vão querer comprar alguma coisa. Eu fiquei aqui com a Heloísa, tô esperando ela acordar pra dar de mamar. E vai ser a primeira vez, né, de mamar em público. O Loli tá começando a acordar. Tô esperando ele sair da Michael Kors e já já a gente vai pra casa. Mas tá sendo um ótimo passeio. Ai, ela tá acordando, peraí. Estamos saindo agora do Outlet.
Kate. Próxima parada é a Marshalls. Hoje é dia de comprinha pra elas. Aí a gente tá indo levando ela. Aproveitar, né? Que ficou tanto tempo aqui cuidando de nós. Eu dei uma mamar pela primeira vez em público. E aí, Loli. Foi engraçado, tipo, ter que segurar o cobertorzinho pra, tipo, não revelar too much. E ao mesmo tempo dar de mamar pra ela. E ao mesmo tempo segurar ela. Um bebê de quase 5 quilos. Mas deu tudo certo, graças a Deus. Ela mamou, arrotou e sucesso. Não paguei peitinho pra ninguém. Estamos no carro, eu e Loli. Tirei ela um pouco da cadeirinha, tadinha, ela começou a suar. Eles foram aqui na Marshalls, a gente parou. Peraí, aqui na frente. Só que assim, mamãe tá cansada. Eu tô com, na verdade, quando eu abuso muito, né? Eu fico com dor no corte da cesárea. Então, falei pra eles, vamos lá, que eu fico com Loli. Hoje o dia tá passando tão rápido, nossa. Aqui o tempo corre. Eu acho que não só aqui o tempo corre, mas o tempo corre quando você tem recém-nascido. É muito engraçado, porque do nada... 10 da manhã, do nada, 3 da tarde, do nada, 9 da noite, acabou o dia. Você fica assim, né? Enfim, tô aqui no carro. Esqueci meu celular em casa, tô aqui só eu e Loli, no silêncio. Pois é. Chegou o momento de dizer tchau. Ai, vovó vai com o coração na mão, deixando minhas preciosidades aqui. Minha netinha, minha bisnetinha e meu neto querido. Mas Deus abençoe, já a gente tá todo mundo junto. Mas Deus me deu um presente muito grande de eu poder ver nascer minha bisnetinha e acompanhar ela nesses 15, 20 dias. Isso é verdade. É uma bênção. Qual foi o momento mais feliz da viagem? Ai, quando ela chegou. Depois do estresse do parto. Mas ela chegou e ela só trouxe alegria. E ela tá crescendo cada dia mais. Bota a crescer é uma bênção. Nisso, né? E põe crescer nisso, é verdade. Uma que bênção. Bom. Tá enorme, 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 enorme. Tá aqui com nós, ó. Retinha, tá dormindo. É uma bênção. Dorme, é uma que bênção. Dorme com a belezinha. Mas agora aqui. Deixei a marquinha. Minha marca registrada. Marca registrada. Ela sem querer beijou a cabeça da Luísa. Quem disse que eu consegui tirar esse batom da cabeça dela? Senhor da glória. Mas tá tudo bem. Deixou a marca registrada. Deixei dela. Minha marca registrada. E aí, sogrinha? Tô triste. Tá deixando triste. Tudo pra trás, né? Vocês. Você, a Luísa. Mas já a gente tá junto de novo, né? Mas... Qual foi o momento mais feliz da viagem? Lógico, o nascimento da Heloísa, né? Não foi ver a gente? Também. Não, tudo bem, a gente entende. O nascimento dela foi único, né? Com primeira netinha, um sonho realizado. Foi promovida vovó do ano. Vovó feliz. Com demais. Certeza, coruja. Encantada com a minha princesa, com a minha bonequinha. Que Deus continue abençoando ela. Amém. Vocês, obrigado por tudo, tava tudo muito bom. Delícia. Obrigada a vocês que aturaram nós, né, amor? Ajudou tanto, né? Olha, comida, faxina. Ajuda, cuidaram dicas. Muito bem da gente. Mimaram. Eu vou sentir de volta de ser mimada. Porque agora vai sobrar pra mim, pra eu mimar esses dois. Agora mesmo essa habilidade. Mas tudo bem. A gente tá animado pra esse momento também. Já a gente tá todo mundo junto de novo. Aqui, gente. Marca da bis, da vovó, né, Marca meu amor? Da vovó. Marca da vovó.